Ai, tchau. Tinha montado uma oficina de velas, mais um amigo meu, um colega, que encontrei noutra oficina. E de maneira que tivemos lá um ano e tal, mas as coisas a gente não se entendia, não é? Não nos entendíamos e eu optei por sair de lá. Ficou ele com aquilo sozinho. E depois, pronto, havia lá um encarregado lá da Datsun, que era praticamente a minha criação, um bocado mais velho. E ele convidou-me para ir para lá, em fevereiro de 75. Nesse espaço de tempo, a gente, como a maior parte dos mecânicos lá, tinha a sua oficinazinha cá fora, não é? Que era o meu caso, eu e aquele amigo, também trabalhávamos até à sociedade, de maneira que me apaixonei pelos dados. Aqueles anos foi uma paixão eterna mesmo. Portanto, em 78 comprei o primeiro Datsun 1200, trabalhava lá e comprei, pronto, e a partir daí minha paixão foi Datsuns. Atualmente tenho 5 Datsuns, 2 Nissans. E é isso. Senhoras e senhores, bem-vindos ao Carburador. Eu sou o Telmo Ramalho e hoje vamos testar este Datsun 1200 de 1974, 4 portas. Com motor de 1171 centímetros cúbicos, com 69 cavalos, bem sensuais. Em 1970, o nosso Datsun 1200 é apresentado ao mundo, no Salão Automóvel de Bruxelas. A estratégia dos japoneses era muito simples: entrar com o nosso Datsun 1200 no mercado automóvel europeu, que na altura era dominado pelas marcas Opel, Ford, Fiat, entre outras. Em relação a consumos, o nosso Datsun é um poupadinho, bebe pouco. Ele em estrada normal, a uma velocidade constante, é capaz de gastar 7, 8 litros. Claro que se começar a apertar com ele sobe para os 11, 12, mas não passa daí. A suspensão dianteira é composta por pernas elásticas com alavancas transversais, molas helicoidais e um estabilizador transversal. Atrás, um eixo rígido com molas semi-elípticas. Graças à sua suspensão, o nosso Datsun é bastante, bastante confortável. Dá para fazermos uma viagem longa perfeitamente, bem confortável. O nosso 1200 é bastante manobrável, tem uma direção muito leve, o que em cidade dá imenso jeito para estacionar, mas em estrada aberta, em grande velocidade, torna-se um bocado perigoso. Os travões têm travão de disco à frente, travão de tambor atrás, e ao contrário daquilo que muita gente diz, epá, o carro nem trava assim tão mal. Olha lá, olha. A caixa de velocidades, eu adoro a caixa de velocidades do nosso 1200, dá um bocadinho de condimento à nossa condução, porque é bem sincronizada, é bem escalonada, bem fantástica. Temos ótima visibilidade, tanto para a frente como para os lados e para trás. A insonorização do nosso Datsun não é má, sinceramente não é má. Podia ser melhor. Epá, talvez. Sim, mas não era a mesma coisa. Reparem, se este carro tivesse mais insonorizado, não havíamos um motor. Não podemos puxar por ele e ouvir o pequeno 1200 a gritar.
Pá, e é seguro! É incrível, é seguro! A curvar! Adoro o volante do nosso 1200. Ainda não tinha passado pelas mãos um volante assim tão pequenino. Isto parece um volante de brincar. É mesmo pequenino. Isto... Ui, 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 eu a conduzir um carrinho de brincar. E apita! Opa! Não nos podemos esquecer que este Datsun 1200 é um pequeno familiar de quatro portas. Além de ter marcado uma época, este carro fez muitas famílias felizes, com viagens e aventuras inesquecíveis.